Fala, meus manos, começando mais um vídeo aqui dessa semana de finalização pra vocês no canal. Já deixa seu like, se inscreve no canal se você não é inscrito, porque tá tendo vídeo todo dia. Porém, não vai ter vídeo amanhã, que é sexta-feira, porque sexta-feira não é um dia bom pra postar no YouTube. E amanhã é um dia de descanso, que eu não treino, não faço nada praticamente, então não vai ter muito conteúdo. Porém, sábado e domingo tem vídeo, e provavelmente segunda e terça. Semana que vem também eu volto a postar com mais frequência, porque eu compito também no dia 5 de outubro. Duas semanas seguidas, duas competições seguidas, beleza? Tá bom. Então é isso aí, vamos já explicar pra vocês o que tá acontecendo. É quarta-feira, a pesagem é sexta-feira e eu ainda estou 4 quilos acima do peso. Isso me deu um pouco de desespero, um pouco de medo, um pouco de preocupação. Então agora eu tô indo treinar, vou encontrar com o coach na academia, ele vai ver meu shape. Ele falou que tá tudo bem, que não tem que se preocupar porque eu tô bebendo muita água, eu tô bebendo 9 litros de água por dia, então provavelmente é isso. E amanhã a gente começa a cortar água já, então vou começar a eliminar bastante desse peso, tá? Mas eu não sei, porque é só 2 dias que eu tenho que tirar 4 quilos, então realmente me dá um pouco assim de medo, tá? Sem falar também que eu tô muito cansado, o zero carbo tá me matando e eu acho que eu tô ficando bem flat, então eu vou ver também com o coach o que ele tá achando do shape, se tá bom, se não tá. Ele vai explicar pra vocês. Hoje é treino de ombros, amanhã não tem treino e sexta-feira é full body, beleza? É isso aí, tamo junto, bora pra academia. E aí, como vai essa fisioterapia? Tá me tirando? Perna até dá pra pegar um pezinho, né? Não tem desculpa pra perna, não. Vai ficar pernudo agora? Ah, vai na wellness? Vou competir na wellness, cara. Mano, meu peso não está caindo, cara. O que a gente vai fazer? A gente vai ter que ver como está o seu shape. Se você ainda estiver segurando bastante volume, você vai ficar ainda amanhã de zero, como estava planejado. Mas eu acho que o que está acontecendo é que você está com muito volume de água no corpo. Ô, oh, cala a boca aí, por favor. Música alta pra caralho. Ó, a gente tá com moral na academia, conseguiram abaixar um pouquinho a música pra gente. Mas fala aí o que você tava falando. Não vai dar, não. Vai, tem que falar com o mais depressa. Vamos ver se é treinador mesmo. Não, acabei. Corpo. Treinador não tem que falar treinando, não se viu. Eu acredito que você esteja com bastante água no seu corpo, porque a gente manteve o volume de sódio. E você agora, com 8, 9 litros de água no corpo, é normal que você esteja com aquela aparência mais... guardando muita água, aguadão. Uhum. Que é como a gente viu ontem mesmo, né? Sim. Dava pra ver todo o formato de corte, tudo. Mas uma água grande ainda na pele. É exatamente o que a gente esperava, né? Tecnicamente, hoje, é pra ser seu pior shape. Sim. Infelizmente. Bosta, hein? Primeiro a gente que piora... O rosto deu uma afundada e tal, então... Sim, hoje a hora que você chegou, eu vi que seu rosto tá mais fundo. Mas o catéter tá mais... Tá funcionando. Bateu. Pouco. Bateu. Veia tá fininha. Uhum. Normalmente você fica bem vascularizado o dia todo. Veia tá fininha, sinal de que a depressão funcionou. Certo. Até agora funcionou. Glória! Então tá tudo indo de acordo. Tudo como planejado, cara. Beleza. O cenário tá favorável. Bora mandar ombro aí. Tô morrendo Ombreta. Aqui, mas vamos ver o que vai é sair. É isso, mano. É guerra. É guerra todo dia. Amém. Tem essa não. Ó, oh, vem. Tá foda. O peso não tá pesado, mas... Tá tipo, pesando. É. Pode crer. Tipo, sei lá. Não é sua carga, mas pesou. Não, não. Tipo, tô senti leve. Eu achei que ia fazer menos repetição. Ah. Mas eu tô cansado. Tipo, eu quero dormir no meio da série. Sério. Que viagem é essa, velho? Nós vamos fazer uma super série agora. De elevação frontal com barra. Uhum. E desenvolvimento frontal com a própria barra. Então, como que tem as baterias montadas? Com a mesma barra. Não, não. Você faz o primeiro set, que é mais difícil. Sim. De elevação com peso menor, aumenta e faz ele, né? Deve usar duas articulações, fica mais fácil. Beleza. Três séries? Três séries. De quantas repetições? Eu acredito que vai ficar entre 10 e 12 movimentos os dois. Tá. O press, primeiro, você vai conseguir fazer mais, porque até você regular o peso e ver a fadiga que você vai ter do primeiro, então é melhor que você pegue um peso menor, né? Tá. Mas vai dar entre 10 e 12 movimentos. Fechou. Você tem razão, velho. Eu tô me sentindo bem vascularizado, mas às vezes muito fininha. Quase sumi. Sim.
consertou os dois pesos já. Pode manter eles. Gostei do seu cabelo, hein, cara. Você viu? É o Street Fighter. Caraca, velho. Tá até um risquinho aqui, velho. Vou pintar de amarelo. Vai. Como é que é? Como é que desoxigenar? Como é que é? Acho que é isso aí, velho. Isso aí mesmo que você falou. E aí eu vou subir loiro. Loirão. Mano, a Holly ia pirar. Sério? Pirar no sentido ruim, né? É, também acho. Você é loiro, você fica parecendo um Young Jay Cutler. Nada a ver com a sobrancelha preta. Nada a ver. Não, nada a ver, irmão. Qual que é o próximo, cara? Drop set. Só tem uma máquina de pressão aqui, né? Só. Vamos fazer drop set nela. E aí a gente faz, ao invés de um hash pause no final. Não, velho, tá difícil segurar a câmera. Tá. Bom. Tá. Deu pra ver que você foi no limite já. A gente faz drop set ali umas 3 séries. Depois, ao invés de fazer o hash pause tradicional, a gente faz um non-stop de elevação unilateral. Vou pegar um pouquinho do posterior também. Não, eu não entendi, mas tô compreendendo. Vamos. Vamos, Caio. São 3 séries dessas? Sim. Tá feliz? Ah, mano, sei lá. Você me odeia? Pouquinho, mas tô pensando que daqui... Ô, velho, fui no Walmart hoje comprar aspargo, frango. Cara, essa preparação toda eu não sofri assim, sabe? Tipo, vendo outras comidas. Sim. Sentindo o cheiro do Subway, cheiro de frango, mano, aquele franguinho de padaria. Aham. Uhum. Nossa, velho. Tô cagado de fome. Mas eu que agora... De coisa simples, né? Sim. Vontade de comer coisa simples. E agora que eu tô zero carbo, eu tô sentindo muita falta de carbo. Aham. Uhum. Mas não, tipo assim, claro, porcaria também, quero comer. Mas, tipo, aveia, tá ligado? Tipo... Whey, alguma coisa diferente. Porque eu tô comendo só frango e aspargos. Sim. Então não tem doce, não tem nada de paladar diferente, tá ligado? Nós entendemos você, mas nós não estamos nem aí, cara. É verdade. A gente quer só que você vença. Só deixa um like pelo meu sofrimento. Boa. Pra fechar o treino de ombro agora, como a gente não tem muita variação. Ah, peraí, peraí. Caralho. Olhada empolgadona, né, velho? Porra! Academia virou stand-up. Isso porque você pediu baixar o som. É. Tá bom, deu, né, galera? Mas você tá brava? Então, é o seguinte. Último exercício do treino de ombro, a gente vai usar um non-stop, que é quando você troca de um lado pro outro sem pausa, porque aqui tem poucos recursos de máquinas pra ombro, porque o ideal seria fazer um hash pause. O non-stop vai funcionar tão bem quanto, né? Carga fixa, o que vai acontecer é que cada vez que você trocar de um lado pro outro pelo baixo descanso, você vai cair o número de repetições e ficar bem parecido com o que é um hash pause mesmo. Certo. Então vai ser aqui... Polia. A gente vai fazer uma elevação lateral, toque com o tronco mais ou menos em 45 graus pra você erguer ele nessa parábola e pegar um pouco mais o posterior de ombro, que a gente não trabalhou tanto agora, tá? Fechou. Tá certo o movimento? Tá. Joga o mais pra lateral possível. Acabou? Ah, graças a Deus. Bom, galera, é o seguinte. Coach quer dar uma olhada no shape, mas como eu falei pra vocês, eu ainda não vou mostrar, mas eu vou ficar de regata. Eu sei que uma galera fala, o cara sabe esconder o shape, tá de regata. Mas só pra ele ver um pouco como é que tá a pele, se tá segurando água, ombro e tal. É. Então é isso aí. Costas. Uhum.
Bom, conseguimos atingir o pior físico da semana, mano. Que merda, hein? Caralho. É. Mas antes que a galera faça algum tipo de crítica, é exatamente o que a gente esperava e a gente falou isso no vídeo que a gente fez explicando a finalização, né, Caio? Sentado lá na sua casa. Vou deixar o vídeo nos cards, que é o mais informativo da semana aí, que a gente explica tudo. Ali vai explicar tudo que você tá passando pra galera que tá acompanhando essa semana, muito importante, recomendo que vocês assistam. A gente detectou exatamente que quando chegasse quarta, quinta-feira, o físico estaria bem derrubado, bem cansado. E é exatamente o que eu tô vendo, né? O músculo não tá detonado, o aspecto tá bonito ainda, você tá segurando uma boa densidade, mas na semana é o menor físico mais depletado. E o mais interessante, seu peso não caiu, né? Não. Então o aspecto visual mostra que você tá bem depletado, que você tá mais murcho, mas o peso ainda tá alto, ou seja, tem muita água no seu corpo. A gente vê uma água flutuando no seu corpo ali, né? Era o esperado, mas é o pior físico que a gente conseguiu nessa semana. Normalmente quando acontece isso, é um bom sinal. A partir daqui vai melhorar. Daqui até sábado na competição, tendência dele evoluindo, mano. Top, valeu então, é nóis. Fala meus manos lindos, já é 9 horas da noite, já tá na hora da última refeição, que é a minha refeição favorita dessa fase, vou mostrar pra vocês. Mas antes queria falar que amanhã eu vou gravar um vídeo com o coach, explicando as partes das drogas mais importantes em reta final de finalização, de competição, de preparação e tudo mais. Vai ser um vídeo bem informativo, mas apenas para os membros do canal. Então esse tipo de vídeo vai para os membros do canal que estão assinando o canal como membro aí. Você vai ver um botãozinho ali, se tornar membro, alguma coisa do tipo. Ou se for em inglês vai estar join. Ou você também pode ir no link na descrição que está lá, como se tornar um membro do canal, entender quais são os benefícios de virar um membro do canal. Você tem acesso aos vídeos antecipados antes de todo mundo, vídeos exclusivos e lives exclusivas também. Então é só uma maneira de você interagir mais diretamente comigo e ter acesso a conteúdo especial, beleza? Vou fazer aqui a última refeição e, manos, novamente, eu tô muito cansado, cara, por isso que eu não filmei o resto do dia. Eu tava morto, me arrastando depois do segundo cardio e depois da sauna, eu tava desmaiando, cara, desmaiando mesmo. Então eu cheguei em casa cansadão, fiz várias coisas que eu tinha que fazer, mas esqueci novamente de pegar a câmera. Mas espero que mesmo assim o vídeo tenha ficado informativo, tenha ficado bacana, te mostrou bastante do treino e tudo mais aí pra vocês. E é isso, falta só mais um dia amanhã, último dia zero carbo, último dia de sofrência, né? E depois, sexta-feira, se eu tiver com o peso batido de manhã, já começou a carbar. Senão, vou ter que segurar um pouco até a pesagem, que é só às 5 da tarde, pra começar a carbar mesmo. Então também pode ser um dia sofrido. Mas, mesmo assim, eu vou conseguir comer no final do dia e comer bastante, que vai ser muito bom. Então, é isso aí. Dia a dia, a gente vai vencendo, matando um leão por dia, né? Tamo junto. Espera aí, aguarde essa última refeição. Aí, meus manos, última refeição. Frango com aspargos novamente. Só que agora tem a gordura do dia, a única gordura do dia na última refeição, que é o abacate, só que a gente faz em versão de guacamole. Então só por isso que é a minha favorita, porque tem algo diferente, tem um pouco mais de sabor, um pouco mais de caloria. E cara, mano, guacamole é sensacional. Eu não sou fã de guacamole assim, não como tanto, mas nessa fase aqui, cara, quando você faz ela, o coach faz pra mim, fica perfeito. Só vou dar rapidão aqui a receita pra vocês. Pega meia cebola branca, pica bem pequenininho, usa algum cortador, algum triturador, rala ela. Tomate também, acho que um tomate inteiro ou meio tomate, tá? E aí você pega dois abacates pequenos, né? E você amassa junto com tudo isso, joga suco de 2 limões, sal e pimenta a gosto. Mano, fica uma delícia. Se você tem que colocar abacate na dieta, faz em versão guacamole junto com frango, que você não vai se arrepender nem um pouco, sério, é muito bom. Fala galera, eu só queria agradecer a todos vocês que estão acompanhando todos os vídeos aí dessa semana final de preparação. Por mais que eu esteja muito cansado, por mais que eu esteja tentando focar todas as minhas energias na competição, eu também tô filmando, editando e postando todos os dias para vocês, mas eu tô gostando muito porque o feedback tá muito legal. Vocês estão mandando várias mensagens lá no Instagram falando como que os vídeos estão bacanas, como vocês estão gostando, como vocês estão aprendendo muita coisa também. E cara, esse feedback é o mais importante para mim, é saber que o conteúdo que eu tô postando tá realmente ajudando pessoas, tá realmente impactando vidas, e é isso que importa. Então obrigado mesmo por todo o feedback, obrigado para você que tá acompanhando, para você que tá deixando like, para você que tá comentando o que está achando, porque isso é muito importante, isso me motiva e me dá forças para continuar todo dia nessa reta final de preparação, porque realmente, cara, não é fácil. Então é o seguinte, amanhã, sexta-feira, não vai ter vídeo no canal porque eu vou postar o vídeo para os membros do canal que eu vou gravar com o coach hoje. Se você quer se tornar um membro, vai ter um link na descrição ou também vai ter um botão azulzinho aí escrito se tornar membro, seja membro, algo do tipo. E também vocês podem usar o tempo de amanhã que não vai ter vídeo para botar todos os vídeos da semana em dia se você deixou de ver algum ou se você deixou de ver mais de um, né? E o que eu mais recomendo, o mais importante de todos, foi o vídeo que foi postado na segunda-feira, onde a gente explica a semana inteira de finalização, detalhe por detalhe, sobre dieta, de hidratação, treinos, estratégia, carb up,
tudo que a gente vai fazer essa semana para subir no palco com o melhor shape possível. Tudo que um atleta nessa semana faz para melhorar o shape e realmente subir ali desidratado, bonitinho e não dar merda. Muitas vezes a gente vê o atleta muito bem uma semana antes e aí erra na finalização e a gente fala o que pode acontecer de errado, quais erros podem ocorrer, né? O que a gente vai tentar fazer para melhorar, o que a gente não vai mexer. Então ficou muito bacana, cara, ficou muito informativo. Eu acho que todo mundo devia ver aquele vídeo de verdade. E lembrando então que a Meet, patrocinadora oficial do canal, fui o primeiro atleta deles, gosto muito da marca, lançou uma coleção nova da Meet Gang e eles sempre lançam coleções novas, só que o estoque acaba muito rápido e depois eles relançam uma outra coleção. E aí você fica sem ter as peças da coleção, né, que acabou o estoque, porque eles sempre vão inovando e fazendo coisa nova. Então, então vai lá no site e aproveita, usa o cupom Caio que você ganha 10% de desconto e eles têm frete único de R$12. Não importa o que você comprar, sai por R$12 para a maioria do Brasil, não para o Brasil inteiro, mas para a grande maioria do Brasil, beleza? Então vai lá, aproveita que você vai garantir um produto de ótima qualidade e ainda dá uma moral pro canal, beleza? É isso aí, valeu, falou e vejo vocês sábado.